É um grande desafio tentar traduzir em algumas frases sentimentos tão complexos. As emoções parecem ter gosto. O doce das conquistas vive em meio ao amargo da ausência. Os sofás, quartos, músicas, sonhos, sorrisos e lágrimas. Essa indicação é uma conquista coletiva. 35%, sendo uma conta que nunca fecharia em 100%. Isso jamais foi um erro. Isso é uma lição. É enxergar beleza nas imperfeições. É sorrir. É pedir agradecendo. É viver todos os dias morrendo de saudade demais, Marília. Onde estivermos, você sempre estará. E a nossa luta é que para sempre esse lugar seja o topo.